Me envío. Si on kebi Lucy to escola monto. On dalare mo be janga escola o jemana holo mbawra. Me mbawra. On dalare be janga jem. Onon tigi maobbe. Si escola wodi han. On jang on bawat on jango ya to na holo on bawo na yaade jango gol to amen ne gide de dabi ne gide de be dale no bawo suka be suka be ja ah pour panel won panel solar ko joni si panel ko mbadama do han adama do panel solar ngandi ko budje o ko ngadama do ko mbadama han de o ka on lusi ko jangon on do ka ko nya holo on bawra kon do ko min do ka ko Munida da carrinha Mitsubishi, a equipa da Tese percorreu várias tabancas do setor de Contubuel, sempre deparando com uma extrema receptividade por parte da população que vê neste projeto de educação uma importante mudança nas suas vidas. Para a população local é sempre motivo de surpresa e alegria a visita de organizações que promovam projetos de desenvolvimento. E para a Tese, com o projeto Luzbin, isso não foi exceção. Um importante parceiro no projeto Luzbin é a Plan International, ONG de referência que, graças à sua experiência no terreno, prova ser uma importante ajuda para a sua implementação. Foram identificadas várias tabancas nesta primeira fase que cumprem os requisitos técnicos para a instalação dos sistemas de abastecimento fotovoltaicos, nomeadamente o telhado da escola em chapa de zinco e, por outro lado, um bom funcionamento e organização da tabanca em que zelem pela segurança e manutenção do equipamento. Num país cuja taxa de alfabetização adulta ronda os 40%, existe um forte interesse por parte do governo guineense em inverter a situação, apostando em projetos de educação nos meios rurais. Devido à limitada rede elétrica, a iluminação solar através dos painéis fotovoltaicos é uma solução prática e energeticamente responsável, permitindo de forma autossuficiente a iluminação das escolas para lá do período diurno. Na escola da tabanca de Medina Sara, por exemplo, existe um painel solar em funcionamento que permitiu inclusive a implementação da Alpha TV, o programa de teleeducação fomentado pela Plan International e pelos governos guineense e cubano. Peça fundamental no projeto Luzbin é o professor, cujas opiniões se manifestaram bastante positivas relativamente à extensão do horário escolar. Esta tecnologia é já utilizada nos furos de água e nas escolas de algumas tabancas, provando ser rentável, bastante eficaz e de fácil manutenção. As inúmeras reuniões com os chefes das tabancas, os comitês de gestão e os professores puderam determinar a seleção das tabancas beneficiárias, sendo que todas as comunidades se mostraram profundamente interessadas em acolher o projeto Luzbin. Portanto, nessa tabanca, com o programa de desenvolvimento, é bem-vindo, sobretudo na área da educação. Vão se portar essa escola quando tiver esse painel. Painel solar para alimentar
Eu penso que é muito potente. E a água vai lá para cima para o reservatório? Tem quantos fontanários aqui na... Dois fontanários. Tem dois fontanários. De índole rural e bastante hierarquizada, a Tabanca obedece a uma estrutura organizativa claramente enraizada e só através dela se pode implementar o projeto com eficácia. Se Lúcio vai dar a mão, não vai dar a mão, não vai dar a mão, não vai dar a mão. Não vai dar a mão. Rewɓe kala rewɓe mbawa janngude na hoore mbawata ha janngude jemma o rewɓeɓe ɓe mbawa janngude kortara ɗo min mbaɗanni yolne ata ɓe toppiɗiamen kam. O projeto foca especialmente a alfabetização das mulheres, pois são elas que têm menor acesso à educação, sendo um pilar familiar de elevada importância social. Onde é? Mim, boa, boa. Após a recolha de todos os dados essenciais para a identificação das tabancas, é tempo de continuar trabalho para que a luz chegue à vida de muitos guineenses, permitindo a sua educação para uma vida melhor. Que tu pa ve que vi jaudi dana vanno lampo gemma coro.